Boa noite, galera. Sejam bem-vindos a mais uma aula do Alicerce. Vamos aprender um pouquinho, galera. Hoje, nossa turma de G3 e a nossa aula é de matemática. Vem com a gente, galerinha. Você já nos conhece, mas é sempre bom apresentar para aqueles que talvez não conheça. Meu nome é Juan e eu sou professor de matemática de vocês. Boa noite, gente. Meu nome é Lara e eu sou professora de leitura e de escrita. Ótimo. Bom, hoje, galera, nós vamos aprender as propriedades das operações. Talvez vocês já acham que sabem tudo sobre as quatro operações básicas, mas hoje a gente vai aprofundar bem mais a respeito disso. E para isso é muito importante que vocês tenham a sua mão, pessoal de casa também, lápis, caderno e borracha, ok? Para que você possa fazer as anotações, para que você possa acompanhar os cálculos, acompanhar as coisas que foram serem ditas, serão ditas. Então é muito importante aí, pessoal, vocês estarem munidos dos materiais para a aula. Para o nosso Mindfulness de hoje, pessoal, nós faremos uma respiração, ok? E ela é uma respiração um pouquinho diferente, ela será guiada através de números, ok? Olha que interessante aí. Então, deixa eu ler aqui a explicação para vocês. Nós, como é aula de matemática hoje, eu achei que seria viável esse Mindfulness de hoje. Então, nós vamos inspirar e expirar. O que seria inspirar é puxar o ar, e expirar é soltar o ar. Basicamente isso. Poxa, professor, isso é uma respiração já. Tudo bem? Mas a gente vai expirar na hora que nós soltarmos o ar. Vai ser de que maneira? Nós vamos contar até 9, ok? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ok? E nesse tempo, até contar o 9, é que a gente vai soltar o ar. Daí depois a gente vai puxar de novo e soltar o ar contando até 9. Ok? Você pode contar só mentalmente, ou pode contar falando, né, para soltar o ar pela fala. Mas é necessário aí, pessoal, que vocês fiquem em absoluto silêncio. Então, se você for falar os números, que você desligue o seu áudio, por favor. E daí vocês vão seguindo as instruções que eu passar para vocês. Então, para ficar mais fácil aí da gente contar, pessoal, eu queria que vocês se acomodassem aí onde vocês estão, na cadeira, ou o lugar onde vocês estão sentados, ok? Fechem os olhos, mentalizem os números, os algarismos aí de 0 a 9. Então, quero que você puxe o ar profundamente e solte contando. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Puxa o ar de novo. 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Inspira de novo. Solta. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. De novo, inspira. Solta. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Agora, pessoal, continuando de olho fechado, quero que você se concentre aí. Tente continuar se concentrando na sua respiração. Eu quero que cada número, nós faremos agora uma respiração um pouquinho diferente. Cada número, a gente vai puxar o ar e soltar em cada número, ok? Então, por exemplo, a gente vai puxar o ar e soltar. Zero. Daí vai respirar de novo. Um. Ok? A gente vai fazer dessa forma agora a contagem, um pouquinho diferente do que estávamos fazendo. Então, vamos lá. Respira fundo. Solta. Zero. Respira fundo. Solta. Um. Respira fundo. Solta. Dois. Respira fundo. Solta. Três. Respira fundo.
Solta. Quatro. Inspira fundo. Solta. Seis. Cinco, perdão. Inspira fundo. Solta. Seis. Respira fundo. Solta. Sete. Respira fundo. Solta. Oito. Respira fundo. Solta. Nove. Fiquem tranquilos, relaxados. Sintam-se renovados para mais um momento de aula. Podem abrir os olhos devagar, a seu tempo, tranquilos, para retornar à aula, pessoal. Isso aí, galera. Muito bom. Momento de respiração aí, de concentrar a nossa respiração é muito, muito, revigorante. Pessoal, nosso último conteúdo em matemática, que a gente de fato começou a fazer um, né, conteúdo de matemática, a gente viu frações e números decimais. Nós vimos várias questões de frações aí, até redução de fração, e a gente também viu números decimais, as operações com números decimais, e a gente também viu transformar fração em número decimal e vice-versa. Então, a gente viu várias coisas aí nos nossos últimos conteúdos de matemática. Na semana passada, a gente não teve aula de matemática por ser aula de. Ser semana de acampamento. Então, hoje nós começaremos um novo conteúdo, pessoal. Hoje nós vamos aprender as propriedades das operações. Isso vai nos levar a começar a aprender expressões numéricas, ok? Então, vamos caminhando para expressões numéricas, mas hoje nós vamos aprender as propriedades das operações. Então, quais são as quatro operações básicas, pessoal? Quem lembra aí? Coisinha de escolinha aí. Quem lembra? Quais são as quatro operações básicas? Operações de Adição, matemática. subtração, Adição, subtração. Então, adição, subtração. multiplicação e Divisão. divisão. Muito bom, gente. Multiplicação e divisão. Então, olha, ó, as quatro operações, ok? Quem pode me dizer o que que é adição? É tipo você adicionar algo. Você adicionar mais alguma coisa. Adicionar mais alguma coisa. Legal. Alguém mais tem mais uma definição aí para completar o que o Caio falou? O Caio está certo, mas gostaria de algo mais. Que outras pessoas completassem. O que mais vocês podem completar em relação a isso? Acrescentar algo. Acrescentar, o Nicolas mandou no chat. Ok, acrescentar. Boa, Nicolas. Legal. Legal, estou gostando aí. O que mais? Juntar dois números até um dar o maior. Juntar dois números, gostei. Quem que disse? Foi a Letícia? Foi Letícia, oi. Letícia. Obrigado, Letícia, que eu não tinha visto. Nada. É. Muito bom. Juntar coisas. Então, pessoal, aproveitando a fala da Letícia, juntando tudo que vocês falaram ali, né, nós poderíamos. A Letícia falou juntar números. O Caio falou adicionar, números. O Nicolas falou acrescentar números. Então, eu diria, em vez de números, quantidades. Certo? Quantidade, somar. Legal, boa, Nicolas. Somar quantidades. Então, eu diria que nós juntamos quantidade. Eu vou dar um exemplo para vocês o que é juntar quantidades, pessoal. Vamos supor que você tenha três palitos de fósforo na sua mão e três palitos de fósforo na mesa. E você decide juntar os palitos de fósforo da mesa com os seus palitos de fósforo da mão. Qual a quantidade total de palitos de fósforo? Dá seis. Seis, professor. Ótimo, João. Six. Muito bom. Alguém vai Ufa. Ufa, fiquei aliviado agora. Achei que ninguém mais lembrava como é que fazia a conta de soma. Ficaram tanto tempo vendo. Ficaram tanto tempo vendo fração que ninguém mais lembrava como é que básico, somava. né? Eu nunca vou esquecer como é que é isso. Então, ainda bem. Então, gente, justamente, eu ficaria com seis, porque eu juntei duas quantidades.
Eu juntei três quantidades da minha mão com três quantidades da mesa e elas ficaram seis quantidades. Então, nós poderíamos dizer aí que a adição seria juntar quantidades, ok? Tranquilo, Nicolas. Pensando nisso, pessoal, já que a adição é juntar quantidades, subtração seria o quê? Subtrair quantidades. Subtrair quantidades. Tirar. Tirar Ou seja, quantidades. Tirar. Legal. O que mais? E aí, subtrair quantidades, tirar quantidades, o que mais a gente poderia usar aí? Diminuir. Qual? Diminuir as quantidades. Diminuir quantidades. Boa, legal, gostei. Diminuir também, Nicolas. Boa, muito bom. Então, de fato, todas as palavras a gente poderia usar aí. Eu decidi usar a palavra retirar quantidades, mas tem tudo a ver com o que vocês falaram aí também. Retirar, diminuir. Então, pensando na ideia dos fósforos lá, vamos supor que eu tenha aí cinco fósforos na mesa e eu retire dois fósforos da mesa. Quantos fósforos ficam na mesa, pessoal? Três. Então, eu retirei dois palitinhos, ficaram três, sobraram três. Então, a ideia de subtração aí muito, muito, muito simples. Vamos lá, e multiplicação, pessoal. Pensando nessa ideia de, aqui, ó, adição seria juntar quantidades, subtração seria retirar quantidades. O que seria a multiplicação, então? Você multiplica aquilo. Por exemplo, eu tenho dois palitos de fósforo numa mesa. Uhum. Aí eu multiplico esses dois palitos de fósforo, como se eu tivesse poderes de multiplicar coisas. Aí eu multiplico esses dois palitos de fósforo. Ele vai ter o dobro. Entendi. Legal, você explicou aí como é que funciona o algoritmo da multiplicação. Mas vamos tentar pensar de uma forma mais prática, assim. Como que a gente multiplica na prática? Deixa eu pensar. Você multiplica fazendo o dobro daquilo. Nem sempre é o dobro. Se eu multiplicar por três, é o triplo. Pode ser o dobro, o triplo, o quadruplo, o quintuplo e lá vai. Não entendi, Letícia. Pode repetir para mim? Pode ser o triplo, acho que o quádruplo, o quíntuplo e lá vai, para cima. Por aí vai, entendi. Então, Ô, professor. Oi, Letícia. A gente também pode multiplicar números negativos, né? Também. Daí, né, entra numa outra questão. É, né? Outra história. Mas sim, pode multiplicar números negativos também. Tá bom, a explicação de multiplicar números negativos é um pouco mais diferente daí, né? Mas dá para fazer também. Tá, eu vou ajudar vocês aqui, ó. Adição seria juntar quantidades, subtração retirar quantidades. A multiplicação, pessoal, seria agrupar quantidades. Por que agrupar quantidades? Deixa eu dar um exemplo bem prático para vocês aqui, o que seria agrupar quantidades. Vamos supor que eu tenha aí, pessoal, três caixas de fósforos, ok? Em cada caixa de fósforo, eu tenho dois palitos, ok? Se eu juntar todos os palitos dentro das três caixas de fósforo, quantos palitos eu terei? Se eu agrupar essas quantidades de palitos? Você terá seis. Seis, por quê? Porque eu tenho três caixinhas e cada caixinha tem dois palitos. Três vezes dois, todo mundo sabe aí que é seis, ok? De forma igualitária eu estou agrupando, né? Tem três caixas e cada caixa tem dois palitos. Então eu estou agrupando as quantidades dentro de cada caixa, ok? Por isso, agrupar quantidades. Caio, você queria falar alguma coisa? Pode falar. A professora mandou no chat um exemplo, tem 29 mensagens. Meu Deus. Então, isso também vale, adicionar uma mesma quantidade repetidas vezes. Muito boa. Muito boa. Por quê, gente? Por que a ideia da professora é muito boa? Porque o que seria multiplicação? Né? Já que a gente está falando sobre as operações básicas, quero só relembrar vocês isso aqui. Ó. O que representa a gente fazer a conta 3 vezes 2? Ou seja, quer dizer que o 2 está aparecendo três vezes. Então, a gente fazer a conta três vezes o 2, olha lá, três vezes o 2 irá aparecer somando, então adicionando ele repetidas vezes, ok? Então, 3 vezes 2 é a mesma coisa que 2 mais 2. É 4 mais 2, é 6. Ok? Então, por isso que é muito válido essa,
fala da professora Lara. Obrigado, professora. Gostei, inclusive. Bom, vamos continuar. Vamos ver se vocês conseguem pegar a mãe agora. Adição é juntar quantidades, subtração é retirar quantidades, multiplicação é agrupar quantidades, divisão é o quê? Dividir coisa, como o nome já diz. Por exemplo, eu tenho poder de dividir as coisas, um poder bem ruimzinho em algumas ocasiões. Aí, eu tenho dois fósforos. Eu tenho esse poder de dividir as coisas e divido esses dois fósforos. Ficaria um? Um fósforo. Entendi, legal. Boa, cara. Obrigado. Vamos ver o que é importante. Pode falar, Nicolas. Partir. Partir também. Repartir, pode ser. Legal. Consiste em dividir dois números. Boa, Ana. Dividir dois números. Legal. Cortar. Como? Cortar. Cortar. É. De certa forma, poderíamos usar também. Cortar a barra de chocolate. É verdade. Cortar seria, né? A barra de chocolate. Pedaço ali, legal. Então, eu vou mostrar para você a palavra que eu usei aqui, pessoal. Recortar. Vou usar. Boa, então. Boa também. Fragmentação, boa, Ana. Fragmentar, legal. Ó, todo mundo aí, legal. Eu usei a palavra, pessoal, distribuir. Distribuir quantidades. Eu vou mostrar por que eu usei a palavra distribuir. Vamos supor, de novo, que eu tenha três caixinhas aí de fósforo e eu tenha em minha mão, pessoal, em minhas mãos, nove palitinhos de fósforo. Ok? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Tem nove palitinhos de fósforo, ok? De que maneira que eu posso distribuir esses palitinhos de fósforo em cada caixinha para que o número de fósforo, de palitinho de fósforo seja igual em cada caixinha? Boa, três. Ana. Boa. Três em cada caixinha. Então, olha, eu vou colocar aqui, ó. Um nessa caixinha, uma nessa. Deu três. Quatro, cinco, seis. Sete, oito, nove. Pronto, distribuí. Todas essas nove palitinhos aqui dentro das minhas caixinhas. E eu fiquei com três palitinhos em cada caixinha. Eu distribuí as quantidades que eu tinha, ok? Ou seja, nove dividido por três, nove palitinhos dividido em, ou distribuído em três caixinhas, o resultado é três. Poxa, Juan, tá muito fácil isso. Eu já sabia de tudo isso, eu sei fazer essas contas. Por que que você está mostrando isso pra gente? Primeiro, pessoal, porque é muito importante a gente definir isso na nossa cabeça muito bem, tá? Porque a gente é uma, essas quatro operações básicas, elas são a base de toda a matemática. Quando a gente está trabalhando lá com frações, a gente usa divisão, a gente usa multiplicação. Quando a gente está trabalhando com geometria, a gente trabalha com adição, subtração, multiplicação, divisão. A gente sempre vai trabalhar usando essas quatro operações. Por isso é muito importante que a gente saiba profundamente elas, ok? Então, quando a gente olha para elas dessa maneira, dessa perspectiva que eu passei para vocês hoje, talvez comece a fazer mais sentido algumas coisas para vocês, ok? De forma prática. Uma coisa que a gente pode perceber, pessoal, qual que é a operação inversa da adição? Né? A adição, ela junta coisas. Qual é a operação que faz o contrário disso? Adição. Subtração. Acho que a Ana se confundiu. A adição é juntar. O contrário seria subtração, exatamente. Porque ela retira coisas. Então, de fato, a operação inversa da subtração, da adição, é a subtração. E o contrário também é válido, pessoal. A operação inversa da subtração é a adição. Mas logo eu vou mostrar para vocês que a operação subtração, na verdade, é uma derivação da adição, ok? Por isso que a gente não fala que a subtração é a inversa da adição, na verdade, ao contrário. Por isso que a gente não fala que a adição é a inversa da subtração, nós falamos ao contrário. Nós falamos que a subtração é a operação inversa da adição. Bom,
E a inversa da multiplicação, pessoal? Qual é a operação inversa da multiplicação? Divisão. Divisão, muito bom. Então, a operação inversa da multiplicação é divisão. Depois eu vou mostrar para vocês também, pessoal, que a divisão ela é derivada da multiplicação. Ela é uma operação que vem através da multiplicação. A última coisa que eu quero falar para vocês aqui, pessoal, é sobre a ligação que essas operações têm. A adição tem uma ligação muito forte com a multiplicação. Por quê? Eu acabei de mostrar para vocês que a multiplicação, né, eu mostrei ali para vocês que a conta 3 vezes 2 é a mesma coisa que o 2 aparecendo 3... Opa! É a mesma coisa que o 2 aparecendo 3 vezes, né? Então, por trás da multiplicação, existe aqui, né, somas, né? Somas repetidas. Então, existe, pessoal, uma ligação entre a multiplicação e a adição, ok? Então, existe uma ligação entre elas, porque para a gente poder fazer a conta de multiplicação, nós usamos adição, né? Quem lembra quando a gente vai fazer conta lá, por exemplo, 23 vezes 15? A gente vai fazer uma conta, né, com duas ordens aí. A gente faz a conta normal, né? 5 vezes 3 é 15, 5 vezes 2 é 10, mais 1, 11. E olha lá o que aparece aqui, ó. Aparece o símbolo de mais. 1 vezes 3, 3. 1 vezes 2, 2. E o que a gente faz aqui no final da conta? A gente soma. 5 mais 0 é 5. 1 mais 3 é 4. 1 mais 2, 3. 345. Tá vendo que a gente usa a soma? Quando a gente faz contas de multiplicação, a gente usa a adição para fazer contas de multiplicação. Isso significa o quê, pessoal? Significa que existe uma ligação entre a adição e a multiplicação, ok? Da mesma maneira, da mesmíssima maneira, existe, pessoal, uma ligação entre a divisão e a subtração. Por quê? Quando nós fazemos contas de divisão, nós usamos a subtração. Então, é muito importante a gente perceber esse tipo de coisa, pessoal. Então, vamos continuar aqui nas nossas propriedades. Vamos começar vendo as propriedades da adição, pessoal, rapidamente. Existe uma propriedade que se chama associativa, ok? O que é a propriedade associativa? Associativa vem da palavra associação, ok? Que seria associar coisas. Como que essa propriedade ela se dá na adição? De tal maneira, pessoal, que nós podemos, se nós tivermos uma soma aí, ó, de três números, quem pode me dizer qual que é a resposta desse cálculo aqui? 1 mais 2 mais 3, qual que é a resposta desse cálculo aí? Quem que sabe me dizer? 6. 6, ótimo, Camila, muito obrigado, 6. Responde para mim uma coisa então, Camila. A resposta é 6. Responde para mim, como que você fez essa conta? Eu somei, eu sempre começo pelo número maior, então primeiro eu somei 3, depois 2, ou seja, 3, 4, 5, depois 5 mais 1, 6. Ok, então vamos lá, boa, obrigado, Camila. Então o que você fez? Você fez o seguinte, você somou esses dois números primeiro, ou outra palavra que eu poderia usar, você associou esses dois números primeiro, o 2 e o 3, né, que deu 5. E daí, depois, você associou o 5 e o 1, que daí deu 6. Correto? Foi isso que você fez, né? Isso. Boa. Então, a propriedade associativa é justamente isso. Eu posso associar quaisquer números que eu consigo chegar no mesmo resultado. Ok? A adição também tem uma propriedade que diz que ela tem um elemento neutro, pessoal. O que é um elemento neutro? O elemento neutro é aquele elemento da conta que não muda a conta. Ok? Então, vamos dar um exemplo aqui. Ó. Por exemplo, eu tenho a conta aí, ó, 1 mais algum número, que eu não sei qual é, que é igual, que continua sendo 1. O 1 continua sendo igual. Que número é esse, pessoal? Qual que é o elemento neutro? Que somado ao 1, continua sendo 1. O zero? O zero. Boa, o zero. Então, o zero, Camila, muito obrigado pela sua resposta, é o elemento neutro da adição. Quando a gente fala, ah, então, a adição tem um elemento neutro? Tem, é o zero. Porque toda vez que eu somar algum número com um elemento neutro, ou seja, o zero, sempre vai continuar sendo aquele mesmo número. Eu posso somar 10 mais 0, continua sendo 10. 1.000 mais 0, continua sendo 1.000. Ele não muda a conta.
Tá? O elemento neutro, então, da adição, que não muda a conta, é o zero. Então, ele não altera o resultado. O zero não altera o resultado, por isso ele é o elemento neutro. E existe um outro elemento na conta que se chama o elemento oposto. Okay? O que seria o elemento oposto? Aquele elemento, agora preste atenção, vai começando a ficar mais difícil. O elemento oposto, pessoal, é aquele elemento que se a gente somar um número com o seu elemento oposto, dá zero. Olha que complicado. Ele vai dar o elemento... Deixa eu dar a definição aqui então para vocês. A definição é a seguinte, ó. Se eu somar um número ao seu número oposto, o resultado vai ser o elemento neutro. No caso, o elemento neutro é o zero, então eu tenho que somar um número com outro número e esses dois números vão me dar zero. De que maneira que isso acontece? Vamos olhar aí. Um mais o quê que vai dar zero? E aí? Professor, mas não seria tipo 10? Seria zero? Com adição? Com adição. Por isso que ele se chama o elemento oposto. Essa aqui talvez seja a parte mais difícil para vocês. Mas a Letícia falou sobre isso hoje. Acho que ela nem sabia. Ai, oi. Tem que somar com o número negativo, que no caso é menos 1. Boa, Letícia. Exatamente. A Letícia tinha falado, tem que somar com o número negativo, ok? Então, olha lá, o número negativo seria o menos 1. O menos 1 é o elemento oposto do 1. Da mesma forma que o 2, o elemento oposto do 2 é o menos 2. O elemento oposto do 3 é o menos 3. O elemento oposto do 1000 é o menos 1000. Se eu somo esses dois, quando eu falo somar, parece que faz, não faz sentido. Mas quando eu somo o mais, né, quando eu junto mais com o menos ali, a conta se torna de menos, né? Então, somar 1 com menos 1, isso me dá zero. Então, a conta, na verdade, ele se torna 1 menos 1. E isso me dá o elemento, né, neutro, né, o elemento neutro. Então, pessoal, essa parte que é muito importante a gente pensar, porque esse elemento oposto, ele vai ter uma coisa parecida nas outras operações. Não vai ser exatamente elemento oposto, mas existe uma coisa parecida nos outros... Como é que é o nome? Nas outras operações que a gente vai precisar notar essa coisa. Somar um número ao seu oposto me resulta um elemento neutro. Em outras propriedades, a gente vai ver algo parecido com isso. Tá? Então, por isso que eu demandei tempo nessa parte. Pessoal, a gente vai para o intervalo e a gente já volta. Vocês estão preparados para a volta, pessoal? Diz aí um ok quem já está aí. Camila, cadê você? Nicolas, já está aí. Letícia, Sávio, Caio, Cauã, João, okay. Henrique, ótimo, Henrique está aí. Vamos lá, pessoal, continuar nossa aula aí. Opa, Sávio está aí. Nicolas, Camila, Letícia, João, Cauã, Caio. Bora lá, pessoal. Vamos voltar aí. Continuando aqui. Então, por isso, agora faz sentido a gente pensar, pessoal, que a adição, que a subtração é o contrário da adição. Por quê? Porque existe elemento oposto. Os números negativos me dizem que a subtração, na verdade, é o inverso da adição. Porque se existe um elemento oposto, existe o sinal menos, e isso me dá a subtração. Tá? Isso me impulsiona a entender a subtração. Então, a subtração ela é derivada da adição por conta dessa propriedade chamada elemento oposto. Ok? Então, a gente acabou de descobrir que a subtração, ela deriva da adição porque existe elemento oposto na adição. Beleza? Na soma. Todo mundo entendeu essa parte, pessoal? Da adição sai a subtração por conta
do elemento oposto, que é o menos um, no caso ali, ou menos alguma coisa, né? Toda vez que a gente vê, por exemplo, uma conta de menos, vamos supor 3 menos 4. 3 menos 4 não, 3 menos 2. Tá? Esse menos 2 aqui que está aparecendo é o elemento oposto do 2. Se eu fosse trocar o menos 2 pelo 2, a conta ficaria 3 mais 2. Se eu fosse trocar o elemento oposto ali, tá? 3, né? 3 mais 2. Ok? Só que como toda subtração, na verdade, é a utilização do elemento oposto. Tá? Por isso que eu quis demandar tempo nessa parte aqui para vocês. Todo mundo entendeu? Então vamos para a próxima propriedade e última propriedade. Não é a última, porque a gente vai ver outras em outras aulas, mas a próxima propriedade que eu vou mostrar para vocês hoje é a comutatividade. Comutar é a mesma coisa que permuta. Permutar. E agora, permutar, vocês sabem o que é? Prazer. Comutatividade. Tudo bem, né? Permutação seria trocar, pessoal. Ou mudar de lugar. Ou trocar por alguma coisa. Né? Então, por exemplo, lá na Idade Média, lá, como que era não tinha dinheiro. De que maneira que eles faziam as compras lá, as trocas deles, né? Eu tinha uma galinha e você tinha lá o arroz. Eu trocava com você a galinha por arroz. Eu comutava com você, eu permutava com você a galinha pelo arroz. Essa é a ideia de comutar. Ok? Então, comutatividade seria troca, ok? Trocar os elementos de lugar. Então, olha lá. Ó. No caso da adição, a comutatividade serve, porque eu tenho 1 mais 2. Se eu trocar ele de lugar e colocar o 2 por primeiro e 1 por segundo, a conta continua a mesma. Olha, 1 mais 2 é 3 e 2 mais 1 também é 3. Continua a mesma coisa. Okay? Então, por mais que eu troque de lugar, que eu permute de lugar, que eu comute de lugar, né? Por isso comutatividade, por mais que eu troque de lugar os números, o resultado não se altera, continua o mesmo. Beleza? Todo mundo entendeu até aqui? Meia hora só para falar o que significava comutatividade, mas pelo menos agora todo mundo sabe. Beleza. Então, pessoal. Deixa eu ver. Está com o horário meio apertado aí. Eu acho que eu vou passar para outra. Não, vou continuar aqui. Acho que eu vou dar tempo de eu mostrar tudo. Porque agora as outras são bem parecidas, ok? Então são quase iguais. Vamos ver a subtração, pessoal. Associativa. Será que a subtração tem a propriedade associativa? O que é associativa? Lembra lá. A gente associar dois números de forma diferente. Então, vamos supor. Se eu pegar o 5 e o 2. 5 menos 2 dá 3. Né? Associar esses dois. Depois fazer 3... menos 1, 3 menos 1, o resultado é 2. Beleza? Então, a princípio, o que a gente viu aí, dá o resultado que seria 2. Né? Deixa eu tirar aí. Vamos ver outra maneira de associar agora. Vamos associar primeiro o 2 e o 1. Né? 2 menos 1 é 1. E agora associar o 5 com o 1. 5 menos 1 dá 4. Olha aí, ó. A gente associou de maneira diferente e o resultado foi diferente. O que isso significa? Que a subtração, pessoal, ela não é associativa, ok? A subtração, ela não é associativa, porque ela não funciona a gente associar dois números, ok? Não funciona a gente associar dois números de forma diferente. O resultado vai ser diferente também, ok? Então, enquanto a gente tinha visto lá que a soma era associativa, a subtração não é. O elemento neutro, ele existe, pessoal, na subtração. Por quê? Qual o número que eu faço 5 menos esse número que continua sendo 5? Zero. Zero. Então, muito bem. O elemento neutro na subtração é o mesmo da adição. Ele tem elemento neutro. Ótimo. Então, ele não altera o resultado, logo,
ele é um elemento neutro, o zero é um elemento neutro, tanto da adição como da subtração. E o elemento oposto? Existe um elemento oposto na subtração? Se o 1, na adição, o 1 tem um elemento oposto, que é o menos 1. Certo? E na subtração, existe esse elemento oposto? Será que existe? Vamos olhar. Eu acho que existe, professor, porque eu acho que eu já dei esse assunto. É, já vi esse assunto. Eu dei esse assunto no sétimo. Entendi. Então, vamos dar uma olhada aqui. Essa propriedade, ela não faz sentido, pois a subtração, ela já é uma operação inversa, né? E lembre, na adição, o elemento oposto definiu a subtração. Ele mostrou para a gente que a adição, na verdade, é uma subtração quando a gente usa o elemento oposto. Como a subtração, ele já é uma operação inversa, não faz sentido a gente usar o elemento oposto. Perceba uma coisa, pessoal. A gente poderia pensar, não, mas se eu tiver aqui, ó, menos 1, ok? Vamos lá. Qual que seria a definição de elemento oposto? De elemento oposto, a definição é o seguinte. Um número, vou colocar aqui 2, menos algum número, que me dá o zero. Ok? E você poderia falar, ah, então a gente teria que trocar o sinal por mais 2. Então seria, o elemento oposto é o mais 2. Vocês poderiam dizer isso. Mas isso não acontece, pessoal. Lá na frente, logo vocês vão aprender, se já não aprenderam, que existe uma coisa chamada regrinha de sinal. Regrinha de sinal é o seguinte, quando a gente junta menos com mais, dá menos. Okay? Então, essa conta aqui que era... quando a gente junta mais com menos, também dá menos. Quando a gente junta mais com mais, dá mais. Quando a gente junta menos com menos, também dá mais. Só para lembrar dessa regrinha aqui. Nesse caso aqui dá certo, olha. Menos com mais vai dar menos, então vai ficar 2 menos 2 e dá zero. Entretanto, a gente cometeu um erro nesse momento aqui. Por quê, pessoal? Esse número aqui, ó, ele é positivo. O elemento neutro dele não é o mais 2. O elemento neutro dele é o menos 2. O que a gente teria que fazer aqui é o menos 2. Essa conta aqui, ó, menos com menos daria mais. A gente ficaria com 2 mais 2. E 2 mais 2 é 4. A gente não vem para o elemento neutro. Essa parte é um pouco complicada. Por isso que eu não vou me atentar muito nela. Mas o que eu quero que vocês entendam é que como a operação subtração ela já é uma operação inversa, então ela não tem elemento oposto. Ok? Então, não tem elemento oposto. E a comutatividade? A comutatividade dá certo? Isso aqui é verdade? Não. Não é verdade. Por quê? 3 menos 2 é 1. E 2 menos 3 não é 1. É menos 1. Os resultados aqui, ó, não são iguais. São diferentes, pessoal. Né? 3 menos 2 é diferente de 2 menos 3. Então, ele também não tem comutatividade, pessoal. Tá? A propriedade, a subtração também não tem comutatividade. Ou seja, a única coisa que a operação subtração tem é o elemento neutro. Então, queria dizer para vocês que Einstein tem uma coisa para dizer para vocês. Tá vendo isso? Einstein tem uma coisa para dizer para vocês. Vamos ver o que ele tem que dizer para vocês. Fantasma do Einstein apareceu e agora está dizendo algo para a gente. Exatamente, cara. O fantasma do Einstein está dizendo alguma coisa para a gente. Por favor, leia o que ele está dizendo para a gente ali. A subtração tem apenas a propriedade elemento neutro. Isso acontece, pois a subtração não é exatamente uma operação. Mas, na verdade, é a derivação da operação soma, da soma. Pô, mind blowed. Explodiu a nossa cabeça agora, pessoal. A subtração não é exatamente uma operação. Na verdade, ela é uma derivação da operação soma. Né? Ela é derivada da operação soma. A gente viu isso. Por isso, ela não tem todas as propriedades. A única propriedade que ela tem é o elemento neutro, que é a mesma propriedade lá da adição. Okay? Então, toda vez que a gente for falar sobre propriedades das operações, a subtração ela não é uma operação.
exatamente não é uma operação, assim, no sentido mais estrito da palavra, porque ela é uma derivação da operação soma. Okay? Toda vez que a gente faz uma subtração, na verdade, nós estamos fazendo uma soma cujo o segundo termo, ou o primeiro termo, sei lá, ele é um número negativo, ou seja, ele é um número oposto. Ele é um número oposto, tá? Então, isso é muito importante. Continuando aí, pessoal, então vamos ver as propriedades da multiplicação, ok? Em relação às propriedades da multiplicação associativa, ok? Vamos olhar aí. Associativa, multiplicação tem associativa, pessoal? Vamos lá pensar de novo na associação aí. Se eu associar o 2 e o 3, multiplicar 2 vezes 3 dá 6. E depois associar 6 com 4. 6 vezes 4 dá 24. Então, essa associação deu certo, né? Então, vamos ver outro tipo de, opa, outro tipo de associação aí. A gente viu que 1 dá 24. Vamos associar agora o 3 com o 4. 3 vezes 4 dá 12. E 12 vezes 2 também dá 24. Então, a associação, pessoal, a associativa, ela tem na multiplicação, funciona na multiplicação. Okay? A gente associar de formas diferentes, a gente vai conseguir chegar sempre no mesmo resultado. Se eu associasse o 2 e 4, né, daria 8. 2 vezes 4 daria 8. 8 vezes 3 daria 24 também. Então, a associativa funciona na multiplicação. O elemento neutro, pessoal. Qual que é o elemento neutro da multiplicação? E aí? Quem sabe me dizer qual é o elemento neutro da multiplicação? Por exemplo, aqui, ó, pessoal. Se eu fizesse 3 vezes que número? O resultado continua sendo 3. E aí? 1, João. Boa, 1. Então, se eu multiplico qualquer número por 1, ele continua sendo ele mesmo. Se eu multiplicar 1.000 por 1, continua sendo 1. Continua sendo 1.000, no caso, né? Então, o elemento neutro da multiplicação é 1. Ok? Muito importante isso. Então, por quê? Porque o 1 não altera o resultado. Beleza? Na adição, pessoal, a gente tinha o elemento oposto. Na multiplicação, a gente não tem o elemento oposto, nós temos o elemento inverso. O que seria o elemento inverso, pessoal? Se a gente multiplicar um número ao seu inverso, o que me resulta é o elemento neutro. Okay? Então, se eu pegar e multiplicar qualquer número pelo elemento inverso, o resultado dá o elemento neutro, que é o, no caso da multiplicação é o 1. Qual é essa conta aqui, então, pessoal? Vai surgir, ok? Que número que eu multiplico, por exemplo, aqui no caso de 2? 2 vezes o quê? Que eu multiplicado aqui me dá 1. E agora? Que número é esse? Alguém sabe me dizer? Que número será esse? Pensando ainda com você, pensando. Que número será esse? Que se eu multiplicar 2 vezes esse número, o que me resulta é o elemento neutro da multiplicação, que é o 1. E agora? 2 vezes 1, será que é 1, Nicolas? Vamos ver, ó. 2 vezes 1 seria o resultado 2, né? E não 1. Então não é. Menos 2, falei errado, não é também. Menos 2 não é. Não é. O menos 2 seria o elemento oposto lá da adição, né? Professor, o áudio está chegando um pouco ruim para mim. Você pode repetir, por favor? Claro, claro. Posso. Tá ruim o áudio ainda ou tá, tá... Como é que tá o áudio? Agora tá instável. Tá. Vamos ver. Qualquer coisa que ficar ruim, vocês me avisam aí, tá? Pra gente ver o que tá acontecendo. Zero. Eu acho que não é o zero também, pessoal. A pergunta é a seguinte, para repetir para a Letícia aí. Nós vimos aqui que o elemento inverso da multiplicação
Não sei se você chegou a pegar aqui a ideia do elemento neutro. O elemento neutro é o 1, né? Todo número multiplicado por 1 continua sendo ele mesmo. Mas o elemento inverso, né? Na adição, nós temos o elemento oposto. Na multiplicação, nós temos o elemento inverso. Que é o quê? Toda vez que a gente multiplicar um número pelo seu inverso, ele resulta no elemento neutro, que no caso da multiplicação é 1. Então, que número é esse? Que duas vezes esse número dá 1. Né? Vocês falaram 0. Percebam, pessoal, 2 vezes 0 é quanto? É 0. 2 vezes 0 é 0, não é 1. Então, esse também não é elemento inverso. Vou mostrar para vocês aqui, então. Eu acho que esse aqui está um pouquinho mais difícil. Vou dar uma dica, pessoal. Nas semanas passadas, nós estávamos vendo fração. E a gente viu que fração também é um número, pessoal. Fração é um número, ok? Então, a gente poderia colocar aqui dentro uma fração. Ok? Então, no caso do 2, o inverso do 2, todo número tem um inverso, né? Todo número tem um inverso, da mesma forma que todo número tem um oposto. O oposto do número 2 seria o menos 2. Agora, o inverso do número 2 seria o 1 sobre 2. É o número lá embaixo. Né? Então, o inverso do número 3, por exemplo, seria 1 sobre 3. Seria a inversão dele, seriam essas frações aí, pessoal, ok? Então, quando a gente fala aí de número, fração também pode ser um número. Nesse caso aqui, o número que a gente pode colocar ali dentro é uma fração. O inverso do 2 é 1 sobre 2. Esse é o elemento inverso do número 2, que é 1 sobre 2. Como 1 sobre 2 é uma divisão, pessoal, né? Essa conta aqui se torna uma divisão. 2 vezes 1 meio, lembra lá como é que multiplica frações? De cima pelo de cima, 2 vezes 1 é 2, e de baixo pelo de baixo, 1 sobre 2, 2. 2 sobre 2, isso aqui é a mesma coisa que 2 dividido por 2. E 2 dividido por 2 é a mesma coisa que 1. Então percebam que multiplicar duas vezes o inverso, 1 sobre 2, é a mesma coisa que 1. Tá? Por isso, por causa da multiplicação de frações aí. E lembrando que fração é uma fração, toda fração é uma divisão, ok? Então, muito importante isso aí, pessoal. Esse número inverso aí, na causa da multiplicação. Então, olha o que a gente percebeu, que multiplicar pelo inverso, ou seja, uma fração, e toda fração é uma divisão, o que a multiplicação está fazendo, na verdade, é definir o que é divisão. Né? Então, a gente acaba de definir que divisão é o inverso da multiplicação. Okay? Enquanto multiplicação é uma conta, a divisão é o inverso. Por quê? Porque o elemento neutro, ele transforma a conta que era de multiplicação em uma divisão. Então, toda vez que a gente usar um elemento, fazer uma divisão, o que nós estamos fazendo, na verdade, é multiplicando pelo elemento inverso. Deixa eu dar um exemplo. Por exemplo, a gente fazer aquela conta que a gente fez lá, 45 dividido por 3. Só que eu vou usar essa anotação aqui. Tá? 45 dividido por 3 é a mesma coisa que 45 vezes 1 sobre 3. Tá? É a mesma coisa que multiplicar pelo inverso, né? Pelo número inverso do 3. Então, divisão é a operação inversa da multiplicação. Acabamos de definir que divisão é o contrário ali da multiplicação, por conta disso. Então, você já sabe para onde a gente está indo, né? A ideia é que vai acontecer a mesma coisa que aconteceu lá com subtração. 1 sobre 2, isso mesmo, Nicolas. 1 sobre 2 é a fração meio ali, né? Por fim, comutatividade existe na multiplicação? 2 vezes 3 é a mesma coisa que 3 vezes 2? E a resposta é sim, pessoal. É sim a mesma coisa. Por quê? Porque lá, quando você era criancinha, sua professora disse o seguinte, a ordem dos fatores não altera o produto. Lembra quando ela falava isso? Ela estava dizendo justamente isso. Se você inverter aqui, ó, os números, se você fazer a comutatividade, a conta continua a mesma. Por quê? 2 vezes o 3, né, é 6. E 3 vezes o 2 também é 6.
né? Embora essas contas sejam diferentes. Duas vezes o 3 quer dizer que o 3 está aparecendo duas vezes. E 3 vezes o 2 quer dizer que o 2 está aparecendo 3 vezes. Mas os dois resultam no mesmo resultado, 6. Os dois dá o resultado 6. Então, a comutatividade existe na multiplicação, pessoal. Tá? Muito importante isso aqui para vocês. Né? É a frase que a professora lá falava antigamente, né? A ordem dos fatores não altera o produto, né? Então, trocar o 2 pelo 3 não vai alterar o resultado. É só trocar o ângulo, né? É, não, não é exatamente o ângulo, né? A gente não tá falando de ângulos aqui. Mas é só a gente trocar um pelo outro, né? Colocar o 2 no lugar do 3 e o 3 no lugar do 2. O resultado continua o mesmo. Só que os lados. Os lados, isso mesmo. Trocar os lados. Boa, né? Exatamente, exatamente. Então, isso aqui vai nos mostrar, então, que a multiplicação tem todas as propriedades. Vamos olhar agora a divisão. Da mesma forma que aconteceu lá na subtração, pessoal, associativa, a divisão também não tem. Por quê? Porque eu associar 20 dividido por 10, olha, dividir 20 por 10, 20 dividido por 10 é 2. E 2, né? 2 dividido por 5, 2 dividido por 5, né? É uma fração, 2 quintos, né? 2 quintos, não faz muito sentido nisso, é 0,4. Né? Esse resultado aqui daria 0,4. Ou uma fração, ou a fração 2 quintos. Não faz, né? Então, é assim que acontece. Agora, se a gente associar de outra maneira, se a gente associar dessa maneira aqui, ó, 10 dividido por 5, que é 2, e agora fazer 20 dividido por 2, esse resultado aqui vai dar 10. Então, o resultado não é o mesmo, né? Logo, o que a gente lembra é o seguinte. E divisão, o que a gente entende agora é que não funciona a associatividade na divisão. Logo, divisão não é associativa. Elemento neutro, que é lá aquele númerozinho que não muda a conta, né? 3 dividido pelo quê? Que continua sendo 3. É o mesmo da multiplicação. 3 dividido por 1 continua sendo 3, o que não altera o resultado. Então, o elemento neutro existe na divisão. Elemento inverso. De novo, pessoal, essa propriedade não faz sentido para a operação inversa, já definiu a divisão, né? Então, a multiplicação já foi definida. A divisão já é a operação inversa. Então, ela não pode ser definida, redefinida, ok? Por isso, essa propriedade não faz sentido. Então, não tem elemento inverso. E, por fim, a comutatividade, pessoal. A comutatividade também não faz sentido. Por quê? 10 dividido por 2 é 5. Agora, vamos trocar de lugar as coisas. 2 dividido por 10 é 0,2, né? 2 décimos. Não é a mesma coisa, são diferentes, pessoal. Logo, não funciona também a comutatividade. Beleza? Alguma pergunta? Professor, eu só aviso mesmo que a 19,50 por aí vou poder sair, tá? Tá ok, João. Vamos lá, então. Pessoal, de novo, Einstein tem alguma coisa para contar para a gente aí. E agora eu vou pedir para a Ana ler para a gente. A divisão tem apenas a propriedade elemento neutro. Isso acontece pois divisão não é exatamente uma operação, mas na verdade a derivação na operação multiplicação. Boa, Ana. Obrigado. Muito obrigado. Então, gente, de novo, a mesma coisa que aconteceu com a subtração, aconteceu agora com a divisão. Porque a divisão ela não é exatamente uma operação matemática, mas ela é a derivação da operação multiplicação, por conta da fração, ok? Né? A gente usa frações ali, toda vez que a gente multiplica um número inteiro por uma fração, nós, na verdade, estamos fazendo uma divisão, ok? Muito importante essas coisas aí. Pessoal, hoje, então, nós conhecemos as propriedades básicas, as propriedades das operações básicas da matemática.
Na verdade, existe mais uma propriedade que a gente vai ver nas nossas próximas aulas, que é uma propriedade um pouco mais complicada, mas vai ser legal para a gente também. Ok? A gente se aprofundou aí, então. Se alguém ficou com alguma dúvida, pessoal, manda para a gente. Pessoal de casa aí também, vocês podem mandar, @alicerceedu, nas nossas redes sociais. Mande foto, vídeo, desenho. Você pode mandar também as atividades que você fez com a gente hoje, as anotações, vai ser muito bem-vindo. Amanhã, pessoal, temos aula de português, então vamos descansar e amanhã nós voltamos com mais uma aula de português, pessoal. Boa noite para vocês, bom descanso e até amanhã. Música